Olá, você vai ver nesta edição os aniversários pela região de Dudu Gizelini e Gustavo Azzolini, o roqueiro Mark Ramone agita americana, a noite Black Tie do Polo Arquideque em Campinas, uma entrevista com o secretário Luiz Carlos Martins da Prefeitura de Americana e o show de Nando Reis na inauguração do Espaço Americana. O Tudo Up só está começando. Janeiro chegou ao fim, mas as grandes promoções teimam em persistir e fazer a alegria dos consumidores. Tudo Up foi conferir os preços e promoções tentadores na Casa Bonita e também no supermercado Bright. A reportagem é de Daniela Cardoso. Início de ano, preços especiais na Casa Bonita, para deixar a sua casa com a sofisticação e o requinte que você merece. Sofá fibra de bambu, todo vermelho, lindo, com 50% de desconto. Sala de jantar, em laca, com vidro, com 30% de desconto. Cadeiras especiais de veludo e couríssimo italiano com 40% de desconto. Sofá retrátil, super bonito, com 50% de desconto. Bonita, todo início de ano troca a coleção. Então nós fazemos uma promoção do nosso showroom. E assim, é muito bacana porque você compra peças de atuais com desconto imperdível. Uma completa sessão de bebidas, com os melhores preços e produtos de extrema qualidade, você encontra aqui no Bright Sempre Tem. Aqui, a promoção é o ano todo. Os melhores espumantes, vodkas, tequilas, uísque e uma adega toda climatizada com os melhores rótulos. Cachaça super especial, Sagatiba. O melhor espumante nacional, Maria Valduga. Rótulos raros e especiais de vinho. O vinho italiano, Sassicaia. Peramanca, vinho português. E o vinho chileno, Alma Viva. Difícil achar alguém assim tão especializado como a gente, que a gente já vem há muito tempo se especializando em qualidade, preço e variedade de produtos também. Cada semana ou cada 15 dias a gente está colocando coisas novas em promoção. E a gente sempre trabalha com muito estoque, trabalha com muita quantidade de bebida. Então, quando compra volume, a gente tem condição de fazer preço melhor. Além do Big Tour a Nova York, a Faia Viagens está com uma série de novidades em comemoração ao seu aniversário de 10 anos. Uma delas é a excursão ao musical O Rei Leão, marco da Broadway, que faz exibições no Brasil.
É o momento do quadro Viagem Up. Esse ano aqui a gente está com bastante novidades. Vamos começar agora com o grupo de Nova York. Tem o Rei Leão, é um espetáculo muito emocionante. As músicas são emocionantes, as fantasias são maravilhosas. É uma experiência que parece que você está mesmo na África e você está participando ali daquele espetáculo como se você estivesse mesmo convivendo ali com o Rei Leão. É muito emocionante. O grupo assistirá ao musical no mês de abril. Tudo Up vai acompanhar a apresentação e registrar cada detalhe do show. Informações no site www.faiaviagens.com.br. O decorador do Doug Zellini acaba de completar 10 anos de profissão. A data foi comemorada com festa e, de quebra, o anfitrião também aproveitou para festejar o seu aniversário. A recepção aconteceu no espaço Gaia Hall. Recepcionar os amigos nesse momento tão especial da sua vida? Ah, é muito gostoso, né, ver o pessoal aqui. Geralmente a gente vê nos eventos, mas aqui é uma emoção diferente. Representa muito, uma conquista muito grande, né? Saber que já sou um pouco mais conhecido entre os melhores da cidade. Eu acho que já tenho já um toque mais específico do Doug Zellini mesmo. Hoje, por exemplo, a gente trabalhando um pouco do moderno, mas nunca esquecendo o clássico também, que eu acho que dá para combinar os dois juntos, de uma forma bacana. O empresário Gustavo Azzolini e também a jovem Amanda Corral Furlan comemoraram o aniversário com noite de pizzada em sua aconchegante residência no Yacht Club Americana. Tudo Up, claro, passou por lá. Aniversário da minha irmã e do Gustavo, vocês vão acompanhar tudo o que vai acontecer nessa pizzada, nessa reportagem, começando agora. Tá muito bom, tá todo mundo junto, tá uma delícia. O que você tá achando assim, uma pizzada? O que a galera tá achando? Ah, todo mundo gosta, porque todo mundo numa pizza. Como está sendo recepcionar os amigos?
Wagner, é um prazer recepcionar os amigos, é um prazer receber todos aqui em casa. Muitos amigos de fora da cidade, então é um pouco difícil, mas conseguimos assim reunir o maior grupo de pessoas. É, desde os teens, né, vamos dizer assim, até conseguir trazer meu pai, minha mãe aqui para a Americana. E o lema é se divertir geral, né? É, esse é o nosso lema. Divulgação com estilo e destaque quer deixar o seu produto em evidência? Então venha para o Tudo Up. Afinal, quem é Up está aqui. Depois do intervalo, a premiação e a noite Grand Prix do Polo Arquidec de Campinas e o showzaço de Nando Reis na inauguração do Espaço Americana. A gente volta em instantes.